meu milagre. Posso sentir o seu agir pelos olhos da fé. Eu posso dizer que a minha vitória irei receber. Irei receber. Já posso crer no meu milagre. Posso sentir o seu agir pelos olhos da fé. Eu posso dizer que a minha vitória irei receber em nome de Jesus.